E já tinha mais de 6 meses que esse cliente não vinha aqui no Lava Jato trazer a moto dele pra me lavar. Quando foi hoje, ele me apareceu com essa moto desse jeito aí, ó, pra me lavar aqui no Lava Jato. Aí eu já fiz logo aquela velha pergunta pra ele: meu mano, quanto tempo é que tu tá sem mandar lavar essa tua moto aí, ó? Já logo falou pra mim: rapaz, da última vez que tu lavou essa moto foi naquele dia lá, ó. É porque agora eu tô trabalhando com essa moto aí de cobrador nas comunidades, é muito difícil essa moto parar. Eu trouxe hoje aqui pra tu lavar porque eu vou mandar fazer uma reforma nessa moto todinha, que a bicha tá um pouquinho acabada, ó. Aí falei: rapaz, não tá tanto não, mas e aí, qual é a lavada que tu vai querer nessa moto? E rapaz, eu quero que tu dá uma geral nela todinha aí, não tem problema não. Eu quero uma lavada raiz nessa moto aí, sem mimimi. Eu falei: rapaz, sem mimimi é?